Fale, Mengues e Mengues. Quem faz correndo trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente está aqui, né? Deu pra perceber. Então, olha a nossa carta. Tesourito. Tá escuro, tá totalmente escuro, não consigo enxergar nada. Abre a porta, vai. Ah, não custa nada assistir um pouco de TV, né? Vai. Eu assistir assim, ó. É mais legal, mais confortável. Nossa, que vista muito bonita. Quem será que vai assistir eu? Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho, gente. É isso mesmo. Eu não quero mais assistir TV, tá chato já. Tem que pedir alguma coisa pra comer. Eu sei. Bicho. Outro pra segunda pessoa, vai. Vamos voltar pra primeira pessoa, terceira pessoa, né? Terceira, primeira, segunda, terceira, quarta. É mala mía, pero en nadie confío. Yo te lo dije que tenés. Minha mão quebrou, eu coloquei não, só pra ligar, mano. Eu não sei porque eu acabei colocando ferro nisso tudo, né? Agora todo meu ferro. Ah, agora eu sei porque, ó. Eu não sei se... Gente, já voltamos. Aqui, gente. Eu coloco mais no retorno. Então, se eu ligar esse canal aqui, ó.
testar minhas habilidades. Vamos ver se eu consigo me sair contra 2 homens. Homens porcos zumbis. Ou melhor, os pigmans. Ah, não, tô sem armadura! Tô vivo. Nossa, que mal educado, nem pra dar. Deu moeda pra mim, pelo menos. Tá chovendo, hein? Eu vou pra minha cama aqui na minha casa. Tá de noite. Naruto. Bem, eu sou muito pobre, pelo amor de Deus. Eu tenho só 25 mil diamantes só. 15 blocos de diamantes. Ouro. Vários diamantes que eu consegui lá. Eu sou muito pobre. Eu só vou pegar a terra, daí eu fico rico. Tô zoando, eu sou mais ou menos. Gente, um dia eu vou reformar minha casa, ela vai ficar toda de diamonds. É, esse bloco aqui até dá, mas eu prefiro ainda diamante. É melhor colocar aqui pra passar. Não muda nada. Ao contrário, piora. Cadê aqui meus diamantes? Ah, não tá. Ah, não, tem sim. Meus 14 diamantes. Mas meus outros que eu coloquei. Gente, eu vou entrar no criativo pra reformar minha casa de diamantes, tá? Pra isso pode. Mas eu nem sei se dá pra entrar no criativo. Quer saber? E vou voltar a minerar. Quando eu conseguir minerar tudo, eu volto. Eu vou minerar o que voltamos, gente, não teve jeito. Meus blocos acabaram, só faltou um bloco. Eu tive que entrar no criativo. Título desse vídeo com certeza vai ter reformando minha casa. Mas eu reformo é difícil. Não! Boa! Coloca um bloco aqui. Tem? Cadê? Cadê a porta? Tá vendo que eu tenho que pegar? A água não sai e eu consigo entrar. Mas eu prefiro assim mesmo. Meu Deus do céu, que meu braço, eu nunca vi meu construção que demora tanto. Mas demorando tá valendo a pena, né, gente? A casa vai ficar mais resistente, vai ficar mais bonita. Porque ela já é. Não. Aí coloca. Aí. Não faz núcleo sentido.
consegue fazer muitas construções, gente. Eu só gosto de fazer carro, gosto de fazer moto, gosto de fazer caminhão, gosto de fazer mundo. Gente, vocês querem que eu escolha qual time praticamente? Dá pra fazer história praticamente. Flamengo, Brasil, Argentina ou Alemanha. Vamos tirar o Brasil e vamos colocar a França no lugar do Brasil. Porque o Brasil já foi, né? Agora vem, pega meus bloquinhos de diamante. Não! Vai ter que ficar assim. Eu não vou fazer mais nada. E minha casa está pronta. Minha casa mentira, não tá não. Gente, a partir de agora vocês só vão ver essa casa aqui, ó. Vamos relembrar os velhos tempos que a gente tinha casa de madeira. Agora vamos levar uma casa mais bonita. Coloca assim, ó, seja mais... Vai ficar assim. Não tem nada lá, não tem nada lá aí. Aí. Gente, vai acabar nossa queridíssima Ultrameca. Casa de diamonds. Gente, essa parte já é 18, nossa criatura. Lá no primeiro episódio, no segundo, a gente conseguiu. Gente, não custa não vocês deixarem o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Estão quase chegando em 30 inscritos. Vamos dar essa força aí, tentar chegar em 100 inscritos, vamos? É bem difícil alcançar meu sonho, é praticamente impossível. 100 mil inscritos. Tochita. Quebradinho. Quebradinho. É isso, gente, nossa casa acabou. Gente, olha como ficou a nossa linda casa. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da reforma que eu fiz. Se gostou, já vai deixando logo seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. Se você gostou, dá like, vai, não custa nada. É isso. Falou. Tchau. Fui, menguinhas e menguinhos.